Agência Nacional de Telecomunicações lançou um novo canal de contato com o cidadão. É o aplicativo Anatel Consumidor, onde é possível, por exemplo, registrar reclamações e também acompanhar o andamento de solicitações feitas à agência. Informações sobre os direitos dos usuários dos serviços de telecomunicações também estão disponíveis. O aplicativo Anatel Consumidor já pode ser baixado nos principais sistemas operacionais de tablets e smartphones. De Brasília, Ana Gabriela Salles.